Olá, gente, mais um vídeo para vocês aqui no canal. Dessa vez nós estamos na Praça Ramos de Azevedo, no centro de São Paulo. Estamos fazendo uma tour aqui pela cidade de São Paulo. E eu já levantei o drone aqui. Se você der uma conferida aí no meu canal, você vai encontrar um vídeo que eu já fiz aqui no centro, aí do teatro. Enfim, tem vários vídeos aqui. Mas esse aqui é um vídeo novo, tá bom, gente? Hoje é dia 3 de março de 2024. Deixa eu focar para vocês aqui a placa aqui. Deixa eu ver se vocês conseguem enxergar aqui. Aí, ó. Praça Ramos de Azevedo. E olha, deram uma modificada legal aqui, tá? E eu vou mostrar para vocês agora. Deixa eu passar aqui por entre esses postes aqui com todo cuidado. Beleza, agora vamos levantar o drone aqui. Vamos lá, vamos embora. Ok, gente. Tá aí, ó, como eu falei para vocês, né, deram uma modificada nessa praça. E agora aqui tá meio que um passeio público, né, um local para fazer eventos, para fazer shows. Ficou bem legal, gostei. Antigamente o trânsito era intenso aqui, né? Para quem conhece São Paulo sabe que aqui era uma via de mão dupla, onde passava carros aí dos dois lados, tá bom? E agora eles fizeram esse aterro, né? Fizeram esse passeio, ficou bem legal. E aqui, ó, é o prédio onde fica o Sampa Sky, né? Aquele mirante que você pode subir aqui e observar toda a vista de São Paulo. Mas como eu tô com meu drone, eu não preciso subir aqui no mirante. Eu mesmo posso ter essa visão aqui, ó, privilegiada. Olha aí, gente. Que maravilha, hein? Olha só. É uma vista privilegiada. Vamos retornando aí. Gente, eu vou estar aqui em São Paulo durante 10 dias, tá? E vou estar fazendo algumas imagens para vocês. A gente vai até lá no interior também, lá em Cananéia, que é uma cidade histórica, né? Uma cidade que tem mais de 500 anos. Inclusive foi tombada pelo patrimônio histórico. Uma cidade muito bonita. Tem uma praia também muito bonita lá. E eu pretendo ir lá na praia de Cananéia, tá? Então eu vou fazer um bocado de vídeo para vocês. Mas de antemão, tô mostrando para vocês aqui todo o arredor, tá? Deixa eu voltar de novo aqui para mostrar para vocês o prédio da prefeitura. Esse prédio aí é o prédio da prefeitura. Gente, agora que eu vi que tem um heliporto aqui no prédio da prefeitura. Olha aí, um heliporto. Lá embaixo, ó, o viaduto do chá, lá embaixo. Lá mais pra frente, onde eu tô mostrando agora, fica o edifício Joelma, tá ali, ó. A gente acabou de ir lá, fomos lá tirar uma foto bem em frente ao edifício Joelma. É, vocês conhecem a história do edifício Joelma? Um prédio que se incendiou na década de 70, 1974, né? Um dos maiores incêndios que aconteceu aqui na cidade de São Paulo foi aí nesse edifício aí, tá? Procura aí no YouTube e vocês vão ver muitas histórias aí do edifício Joelma. E é isso, pessoal. Aqui é o teatro, tá? Eu quero ver se eu consigo vir aqui novamente e entrar no teatro aí para filmar alguma coisa para vocês terem noção aí, beleza? Então pronto, agora vamos retornando. Vamos voltar aqui ao nosso ponto de origem.
É isso aí, pessoal. Mais um vídeo para vocês, tá bom? Dá um like nesse vídeo, comenta, faça um comentário, né? Diz de onde você está assistindo esse vídeo, compartilha, tá bom? E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!